Vamos de novo, laço diretor Campeiro, já vem chegando então agora, vem o laço diretor, não vem ter chegando na primeira região, ou na Paulo, é o Paulo Renato, já pode chegando por lá, Paulinho, não vem chegando o Paulo Renato, ele já vem correndo boi, já vem chegando por lá, meu parceiro velho, trabalha então agora com o Paulo Renato, ou na Paulo, o Maurício da Costa também não pode vir na boca do brete, não vem ter chegando o Maurício, vem chegando o homem da segunda região, tradicionalista, aqui ele vem buscando o recorde, branca menina, é branca, branca armada do Paulo, aqui é branca armada do Paulo, por aqui é branca. Então agora, vem de novo, primeira região, tradicionalista, já vem chegando na primeira região, pro pessoal da boca do brete. Quando faltar alguém, por favor, me avise daí. Por favor, aí, Boca do Brete. Já vem chegando para lá, já vem chegando para o Renato. Tá certo? Tá agarrado. Já vem chegando para o menino, já vem Maurício. Ademar também já pode vir na Boca do Brete. Já vem chegando por aqui, é branca. Aqui é branca armada do Paulo Renato. Por aqui passa de branca armada. Trabalhamos agora com o Maurício. Não vem chegando, Maurício.